expressão maior do amor. Quando a gente olha mais pro outro, né? A gente vê que não tá sozinho. Acho que todos os dias deveria ser um Natal no qual nós damos mais atenção ao outro, fazemos mais algo para os outros. O Natal comemora a vinda de Deus a este mundo na pessoa do seu Filho Jesus Cristo. Por meio de Jesus que nasce no meio de nós, Deus se faz presente no meio da humanidade. Ele se faz Deus conosco. E esta é a grande mensagem do Natal que neste ano eu gostaria de comunicar a todos vocês. Deus quer habitar em São Paulo, no meio de nós. Para isso Jesus Cristo veio, isso nós o recordamos novamente no Natal, essa festa bonita, da fraternidade, da alegria, do encontro com Deus, do encontro com as pessoas, do encontro com a família. E aí, nesse encontro, Ele também está presente. Acolhamos a Deus no meio de nós. Neste ano, de maneira toda especial, com um olhar voltado para os pobres, um olhar voltado para os doentes, as pessoas que sofrem muitas situações de pobreza, de carência, aqueles que estão privados de liberdade, mas também aqueles que passam por angústias, vários tipos de sofrimentos. Deus quer estar no meio de nós. Deus quer estar com todos. Música.